Tudo que a gente, o professor, propôs, nós conseguimos fazer. Sabíamos que não ia ser um jogo fácil. A grande equipe do Rio Paraná, né? Mas graças a Deus, essas duas semanas aí foi muito boa trabalhada. A gente conseguiu impor nosso ritmo de jogo, né? Jogar aqui é sempre bem difícil. Fizemos esse bom resultado, levamos esse ponto positivo para dentro de casa. Se Deus quiser, lá vamos fazer um belo jogo também. A gente no primeiro tempo não foi tão feliz, a gente não estava conseguindo jogar e aí acabamos tomando gol e aí complica, né? Então a gente está vivo ainda na competição, a gente pode chegar lá e reverter o placar.